que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos e irmãs peregrinos aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos aqueles que nos acompanham através da internet, sede bem-vindos. Hoje celebramos festivamente o Dia de Ramos. E com esta festividade damos início à grande Semana Santa. Neste domingo, a Igreja comemora a entrada de Jesus em Jerusalém para cumprir a sua missão, dar a vida por amor, pela nossa redenção, cumprindo assim a vontade do Pai. Deste modo, a partir de hoje até o dia de Páscoa, somos desafiados a meditar os mistérios dolorosos do Santo Rosário. Meditar os mistérios da dor é contemplar o Cristo que do Getsémane até ao Gólgota rezou, sofreu e morreu para salvar a toda a humanidade e a cada um de nós. Tomou sobre si os nossos pecados e lavou-nos com o seu sangue. Nesta nossa oração, nós queremos rezar por todos aqueles que também sofrem hoje o flagelo da guerra. Vamos todos unir-nos e rezar para que terminem as guerras e possamos viver em paz. No primeiro mistério doloroso, nós contemplamos Jesus no Jardim das Oliveiras, em oração. Do Evangelho de São Mateus. Jesus chegou com eles a uma propriedade chamada Getsémane e disse aos discípulos: Ficai aqui enquanto eu vou além orar. E tomando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: A minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com o rosto por terra, enquanto orava e dizia: Meu Pai, se é possível, passe de mim este cálice. Todavia, não se faça como eu quero, mas como tu queres. Jesus vem fazer a vontade de Deus e começa de uma maneira forte, assim como termina na cruz. A fidelidade, a obediência à vontade de Deus é o caminho de Jesus e é também o caminho do cristão. Uma fidelidade que retorna nas palavras de Jesus: Pai, seja feita a tua vontade. Pronunciadas na noite em que rezava no horto e pedia a Deus para afastar esse cálice, essa cruz. Jesus sofreu muito, mas repete: Que seja feita a tua vontade. Irmãos e irmãs, peçamos nesta primeira dezena, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, este desejo de cumprir a vontade do Pai para as nossas vidas. Pai nosso que estais nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus. Do Evangelho de São Mateus, o governador tomou a palavra e perguntou-lhes, qual dos dois creis que vos salte? Eles responderam, Barrabás. Disse-lhes Pilatos, e que hei de fazer de Jesus chamado Cristo? Responderam todos, seja crucificado. Pilatos insistiu, que mal fez ele? Mas eles gritavam cada vez mais, seja crucificado. Pilatos, vendo que não conseguia nada e aumentava o tumulto, mandou vir água e lavou as mãos na presença da multidão, dizendo, estou inocente do sangue deste homem, isso é lá convosco. E todo o povo respondeu, o seu sangue caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Soltou-lhes então Barrabás, e depois de ter mandado açoitar Jesus, entregou-lho para ser crucificado. O amor de Deus por nós, por cada um de nós, não tem limites. Deus oferece todo por cada um de nós, sem se poupar a nada. A paixão de Jesus dura até ao fim do mundo, porque é uma história de partilha com os sofrimentos de toda a humanidade e uma presença permanente nas vicissitudes da vida pessoal de cada um de nós. Um amor que se estende a todos os tempos e lugares. Uma fonte inesgotável de salvação na qual cada um de nós, pecadores, pode beber. Um amor que pretende abraçar a todos, sem exclusões. Se Deus nos demonstrou o seu amor supremo na morte de Jesus, então também nós, regenerados pelo Espírito Santo, podemos e devemos amar-nos uns aos outros. Peçamos nesta dezena a Maria, Mãe de Misericórdia, que infunda em nossos corações a certeza de que somos amados por Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério. Jesus é coroado de espinhos. Do Evangelho de São Mateus. Então, os soldados do governador levaram Jesus para o pretório e reuniram à volta dele toda a corte. Tiraram-lhe a roupa e envolveram-no num manto vermelho. Teceram uma coroa de espinhos e puseram-lhe na cabeça e colocaram uma cana na sua mão direita. Ajoelhando diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Depois, cuspiam-lhe no rosto e, pegando na cana, batiam-lhe com ela na cabeça. Deus não se revela através dos meios de poder e de riqueza do mundo, mas com os da fragilidade e da pobreza. Sendo rico, fez-se pobre por vós. Cristo, o Filho Eterno de Deus, igual ao Pai em poder e glória, fez-se pobre, desceu ao nosso meio, aproximou-se de cada um de nós, despojou-se, esvaziou-se para se tornar em tudo semelhante a nós e não hesita em doar-se e sacrificar-se pelas suas amadas criaturas. Peçamos nesta dezena a Nossa Senhora, Mãe do Redentor e Rainha dos Mártires, que nos dê coragem para sermos testemunhas do Evangelho, prontas a pagar pessoalmente
o preço da fidelidade a Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Jesus Cristo deu a vida por nós.
Quarto mistério: Jesus sobe ao Calvário levando a cruz. Do Evangelho de São Mateus. Se alguém quiser vir comigo, renuncie a si mesmo, toma a sua cruz e siga-me. Quem quiser salvar a sua vida, vai perdê-la, mas quem perder a sua vida por minha causa, há de encontrá-la. Que proveita ao homem ganhar o mundo inteiro, se perde a sua vida? Ou que poderá dar o homem em troca da sua vida? Jesus é um Messias bem definido, com a fisionomia concreta do servo, o servo de Deus e do homem que caminha para a paixão. Não é um profeta vendedor de fumaça, mas é o grande precedente da dor humana. Nunca prometeu honras nem sucessos, sempre avisou os seus amigos de que a sua estrada era aquela e que a vitória final passaria através da paixão e da cruz. Também a nós o Senhor não nos pede para contemplarmos a pena, para o contemplarmos a pena nos quadros ou nas fotografias. Não. Está presente em tantos dos irmãos e irmãs que sofrem como ele, por causa da guerra e do terrorismo, por causa dos interesses que se movem por detrás das armas. Homens e mulheres enganados, violados na sua dignidade, descartados, Jesus está neles, em cada um deles. Peçamos ao Senhor, por intercessão Nossa Senhora do Rosário de Fátima, que nos ajude a carregar com amor e paz a cruz de cada dia e a fazer das nossas vidas uma oferta de amor a Deus e aos irmãos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, Jesus morre na cruz, do Evangelho segundo São Lucas. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram-no a ele e aos malfeitores, um à direita e outro à esquerda. Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Era já quase meio-dia, quando as trevas cobriram toda a terra, até às 3 horas da tarde, porque o sol se tinha eclipsado. O véu do templo rasgou-se ao meio e Jesus exclamou com voz forte: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, expirou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pelo Papa Francisco e suas intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects.
Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs peregrinos, de olhos fixos na imagem de Nossa Senhora e com o coração em Deus, vamos saudar Nossa Senhora como nossa Mãe e Rainha, confiando-lhe as intenções que trazemos no coração e também vamos-lhe pedir para que olhe pelo nosso mundo, para que haja paz. E saudámo-la cantando o Salve Regina. Salve Regina, irmãos e irmãs, já de seguida teremos a celebração da Santa Missa no Domingo de Ramos e da Paixão do Senhor. Serão feitas a bênção dos ramos que tendes convosco já de seguida. Vamos permanecer em silêncio nos nossos lugares, esperando o presidente da nossa celebração. Bendigamos ao Senhor.